Ministro, eu gostaria de saber o seguinte, o Senado aprovou ontem um projeto que reduz para 5% a contribuição sobre o salário registrado em carteira do trabalhador doméstico. O que eu gostaria de saber, ministro, é qual será o impacto dessa medida nos cofres da Previdência? Olha, essas medidas, por exemplo, esse projeto de lei que foi aprovado, eles não têm o impacto que aparentemente algumas pessoas possam achar que eles causam à Previdência. Na verdade, eles são absorvidos pela Previdência e não causam aquele fato que é deplorável. É quando a Previdência recorre aos cofres do Tesouro, porque aí o dinheiro sai do orçamento federal, quer dizer, sai diretamente do cidadão. Então, não há esse impacto. Eu posso tranquilizar a todos que essas medidas, como outras que foram aprovadas pelo Legislativo ou que ainda serão, no sentido de promover uma maior inclusão social, não causa esse impacto.